Hello everybody, and a quick announcement now. We would like to ask you all to kindly stay seated during the match. Thank you for your cooperation. Pois é, pessoal, chegou o grande momento. Todo mundo estava com saudade desta competição que vai começar hoje. Mais uma vez, as torcidas vão acreditar no seu time campeão. E mais uma vez, a maioria delas vai acabar na frustração. Mas não tem problema. É assim desde que os ingleses inventaram esse tal de futebol. E é por isso que esse esporte é diferente dos outros. Aquele que mexe com a paixão do torcedor. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. A metida de bola. Cruzou, bola lá, subiu alto. Uau. E tocou de cabeça. Passe para frente. Bola enfiada pelo meio da defesa. Guilherme Arana chegou com tudo para dividir e se deu bem. Mauro, quem é que vai chamar a responsabilidade nesse jogo? Ele joga na defesa e joga muito bem, como lateral precisa marcar. Mas ele apoia muito bem. Ele cruza muitíssimo bem. Ele dá muitas assistências. Ainda faz gol de falta. Um baita jogador. Arnold é sempre uma garantia de segurança na defesa. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Cobrou logo, tem pressa. Ele estava esperto no lance, hein? Estão usando e abusando dos passes. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Gabriel Jesus! Scarpa. Casemiro. É a chance do contra-ataque. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Kane. Recupera e sai pro jogo. Opa, tirou dali do jeito que deu. Interceptou bem. Sim, boa antecipação. Gabriel Jesus. E o time parte em contra-ataque. Ele chegou livre para marcar. A batida. O time conseguiu o contra-ataque. Guilherme Arana. Casemiro. Boa construção de jogo, tocando para frente e avançando. E ele aparece para o corte. Mandou a bola direto para o ataque. Tomou e saiu na boa. Agora é a vez de Roberto Firmino. Saca.
Um terço do jogo já se foi. E ainda estamos aqui esperando para ver se sai o primeiro gol. Recebe Henderson. Rivaldo tentou um companheiro mais adiantado. Roberto Firmino. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Gabriel Jesus. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Chance para quem? Vem o passe, acabou perdendo a jogada. Era uma boa chance, não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Foden se posiciona para receber. Roberto Firmino. Fez o lançamento para frente. Roberto Firmino. Defesaça do goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Desarmou o adversário e saiu com ela. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Se deixa o cara virar... E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. Hello everybody, and a quick announcement now. We would like to ask you all to kindly stay seated during the match. Thank you for your cooperation. Vamos pro jogo. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Shaw. Opa, que beleza. Ele tá buscando o jogo. Henderson. Este é o Foden. Kane. E não é que ele conseguiu avançar? Olha a defesa, tava ligada. E é escanteio. Lá vem ele pra cobrança. Chutou pro gol. Golaço! Mal voltaram do intervalo e o cara já botou a bola lá dentro. Um jogador desse nível sempre decide. Pra quem tinha dúvida, é só olhar o placar. Não é o gol mais bonito do mundo, mas mostra a importância do estar sempre atento em busca da bola. A defesa não conseguiu afastar, a bola sobrou para o atacante e esse cara não vai perder uma chance dessas. Substitutions taking place.
chegou a hora da substituição. Ele é um cara que consegue dar mais dinâmica à equipe, principalmente com a qualidade do passe que tem. A Inglaterra inaugura o marcador e dá o primeiro passo para atingir o objetivo no jogo de hoje. Agora é administrar a vitória parcial e o pique da torcida. Vem a batida! Eu tenho a impressão que ele marcou tiro de meta ali, hein? Recebeu a bola. O cruzamento exagerou na força. Teremos arremesso lateral. Aí vem ele, carregando seus 10 gols. Eu não tô vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha para não estourar lá no meu campo. Defesa, ataque, gandula, mascote, torcedor simples, enfim. Precisa marcar um pouquinho, não pode deixar a bucha sobrar lá para a turma de trás. Gabriel Jesus! Scholes. Metida de bola por cima. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Gabriel Jesus. Agora com Roberto Firmino. Gabriel Jesus! A defesa cortou mais uma vez. Andréas Pereira. Chutou! É, o goleiro tirou só com o olhar. Ele apareceu bem, mas finalizou errado. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? A bola vai pro Gabriel Jesus. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Foden meteu ali por entre os adversários. Shaw cruza. E ele consegue afastar a pressão. Foden. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Scholes. Melhor que isso, impossível. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Gabriel Jesus. A posição é boa. Gabriel Jesus. Era a chance do empate. O resultado até agora tem sido garantido pelo goleiro. O pessoal precisa agradecer a ele. Mandou a bola pro ataque. Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. Milton, nessas horas, para não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça no lugar. Se ceder ao desespero, já era. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. Gabriel Jesus. Apareceu bem na hora. O time está fazendo o que pode, não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. Está tentando chegar à linha de fundo. E parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Fez o passe. Jogou ali na segunda trave. A marcação se antecipa bem. O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Rivaldo. Roberto Firmino. Foi pego ali em impedimento.
Substitution for England. Number 7. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Coming on the field. A metida de bola. Number 19. Melhor que isso, impossível. O árbitro aponta o centro do gramado, é fim de jogo. A Inglaterra chegou lá, tinha que fazer o resultado hoje na pressão, foi lá e fez. Olha, eu gostei muito da partida de hoje. Você, Mauro, gostou? É, Milton, ficou claro que eles seguiram bem o plano de jogo, apesar da pressão gigantesca que havia sobre a equipe. É uma prova incontestável de maturidade da parte dos jogadores. A vitória foi merecida. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Foi um prazer, Milton. Um grande abraço a todos. And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.